você sabia que você pode ganhar muito, tipo, muito diamante com o Caralho Dash? Ele é um aplicativo de você juntar um dinheiro e depois trocar por PayPal, por dinheiro no PayPal, e depois você compra seus diamantes, entendeu? Tropa, eu tô com R$ 21, vou resgatar com vocês, entendeu? Então, primeiramente, assim que você baixar o Caralho Dash pelo primeiro link da descrição, você vai vir aqui nesse mais, vai vir aqui, aqui ó, e vai aqui em Binvit e vai botar nosso código. Se você não botar, você não vai ganhar nada. A sua opção de dinheiro ali não vai desbloquear, beleza? Então você bota e consegue desbloquear. Depois disso, mano, só você começar a jogar, entendeu? Começa a jogar, e assim que você perder, se você quiser continuar, você clica em continue, você vai ver um videozinho pequeno, e você vai continuar, entendeu? Tipo, ah, só falta uma faquinha ali, você pega, clica em continue, e consegue passar aquela fase de boas. Eu tô no level 81, tá bem fácil, o jogo é bem fácil no início, depois que você vai passando, fica um pouquinho difícil, mas é normal de todos. E aqui, mano, pra você enviar o dinheiro pro PayPal, você vai vir aqui nesse dinheiro aqui, vai vir aqui em cash, aqui o dinheiro que você tá, né, eu tô com R$ 20, e você vai botar o e-mail do seu PayPal. E aí você bota o e-mail do seu PayPal duas vezes aqui, você clica em hidden, e galera, logo após você clicar ali em hidden, depois de botar o seu e-mail do PayPal duas vezes, você clica em hidden, e vai dar congratulations, you have success, hidden, que é tipo, você conseguiu pegar o seu dinheiro, e aí dentro de 3 a 7 dias você ganha o seu dinheiro. Fala galera, tudo bom? Mano, é o seguinte, eu tô com 2.500 diamantes e a gente vai gastar nesse esquadrão aqui que lançou faz pouco tempo, só que eu não tava com diamante. E eu ganhei, mano, lá nos aplicativos que eu mostro pra vocês. Então, faz isso, mano, que é uma coisa muito bom. E tropa, olha isso, mano, eu tô com 2.500. E se sobrar, eu vou sortear pra vocês lá no meu Instagram. Então, me segue lá, deixa o like, compartilha, é nóis. Galera, pra quem não sabe, eu tô fazendo live aqui no YouTube mesmo. Só você pesquisar Jup Lives e você vai ver eu fazendo live, entendeu? Mano, a gente já tá aqui e eu acho que eu vou de 5 giros de uma vez, tá ligado? Fui uma de 5, por favor, mano. Ó, ganhei uma caixa ali... G18, ó, já ganhei alguma coisa boa, eu acho. Oi, aê, tropa. Ah, não, ganhamos nada de bom. Deixa eu clicar em pular aqui. E agora eu vou mais 100 giros. Reflexão, reflexão, reflexão. Nada de bom. Mano, não vem nada de bom, oxi. Meu Deus, mano, essa é as últimas. Ó, gema roxa, mano, só que eu não quero a roxa. Eu quero um cubo. Eu quero azul, entendeu? Ah, mano. Mano, só vi essa gema roxa, cara. Deixa eu ver, deixa eu sair daqui. Ó, jutsu. Deixa eu botar uma roupa de boot. Deixa eu abrir essas caixas. Bora fazer assim, ó. Abriu, não veio nada de bom. M4. Não veio nada de bom também. Aqui, não veio nada de bom. Aí a gente vai voltar aqui. Deixa eu tentar agora. Agora eu não vou pular, não. Eu vou de pouquinho em pouquinho, ó. Vai. Ó, ganhou o avatar. Ó, ganhou uma gema azul, tropa. Eu acho. Parece que sim. Foi uma gema azul? Não foi, galera. Meu Deus, vamos uma de 5 aqui? Uma de 1 giro, tá ligado? Ó, caixa de armas. Deixa eu ver. Mano, eu só quero um emblema. Mano, a menina, eu vou resgatar. Eu posso, entendeu? Tipo... Ó, vamos uma de 100, mano. Não tem problema não, tropa. Por favor, cara. Meu Deus, tropa. Mano, não vem nada. Aê, um cubo. Mano, cai no cubo, só que não veio o cubo. Oxi. Deixa eu botar uma roupa anormal aqui, ó. Deixa eu pegar o Adam. Caramba, tropinha. Oxi, mano. Já gastei 1.500 diamantes. 1.500 não, né? Eu não sei se foi 1.500. Vou botar esse. Mano, eu quero aquele primeiro ali, pô. Por favor, mano, vem. Será que veio? Ah, tropa. Ah, não vem, mano. Deixa eu resgatar isso aqui. Primeiramente, isso é uma mochila? Eu não sei se é uma mochila, né? Isso é uma granada. Isso aqui é uma caixa de loot, que eu sei.
caixa de loot. E esse aqui é uma mochila e um negócio lá. Ó, mais 1.300 diamantes, tropa. Vamos lá. 5 giros. Foi, por favor, mano. Aê, mano, ganhamos um cubo, tropa. Vai, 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 vai. Nossa, ganhamos um cubo, tá bom. Agora eu só preciso ganhar os negócios azul ali do primeiro, né, mano? Eu só quero o primeiro, tropa. Falando pra vocês, mano. Sinceramente, mano. Ó, vai. Tô com 1.000 diamantes ainda. Pode ser que a gente tenha sorte e ganhe, né? Mano, por favor, Garina. Garina, eu nunca te pedi nada, Garina. Tropa, vamos. Mano, esse negócio tá muito bugado, cara. Já gastei 1.500 diamantes, velho. 1.600. Ó, aqui eu vou girar um de um assim, outro, outro e outro. Aí aqui agora eu volto pra lá rapidão. Meu Deus, mano, muito bugado, doido. Ó, vem um, mano. Só um, só um, só um. Mano, não vem, tropa. Meu Deus, não vem, não vem. Eu ainda tenho 900 diamantes. Ainda tem chance, entendeu? Ó, mano, por favor, cara. Mano, só um, cara. Mano, eu só quero um. Só quero um, velho. Tropa, 700 diamantes, ó. Vou ficar triste, eu vou de um agora. Meu Deus, cara. Ó, ganhei um fundo foco. Mano, eu só quero um emblema azul, entendeu? Um emblema azul não é muita coisa não, cara. Meu Deus, tropinha. Deixa eu girar mais uma vez. Avatar foco. Meu Deus, eu já ganhei uns 50 desse. Fui de 100 logo. Que eu sou bravo. O de 100 compensa mais, né, tropa? Ó, vou pular a primeira. Vem uma gema vermelha. Veio gema vermelha? Então nós vai pulando mesmo. Mano, por favor, Garena. Eu nunca te pedi. Mano, eu nunca pedi nada pra Garena, doido. Oxi. Ó, vai, vai, vai. Ah, mas não vem, tropa. Tô tristão, mano. Pular, não veio. Ah, tropinha. Deixa eu tirar uma de 25, mano. Pô, velho, eu acho que eu vou chorar, tropa. 2.500 diamante pra não ganhar nada, tipo, absolutamente nada, entendeu? Meu Deus, tropa. Tropa, eu não consegui botar mais diamante. Eu tô bem triste, tipo, bem triste mesmo, entendeu? E porque, mano, foi praticamente a Garena pegou meus 2.500 diamantes, entendeu? Eu não posso resgatar nenhum dos personagens. Só o da mulher, que tipo, o da mulher eu não quero, mano, entendeu? Então eu não quero. Mano, opa, deixa eu dar só na cabeça dessa mina. Opa, valeu. Já ganhei um aqui, o de início. Ó. Ah, mano, como assim? O negócio é se mexer pra um lado e pro outro, né? Eu ainda não joguei esse modo, né? Mano, a menina. Essa menina tá me perseguindo, cara. Ó. Tem uma pessoa ali, já derrubei. Mano, é muito difícil jogar esse modo. Sério? Falando pra tu. Opa, já levei outro. Três. Parece que eu tô no topo, ó. Parece que eu tô em primeiro, né? Mano, os caras tá onde, eu acho? Mano, do nada os caras aparecem atrás de você, meu. Oxi. Como assim? Boa, derrubei essa menina. Tu
briguinha de escola hoje. Os caras ficam. Vem, vem, vem. Mano, tá aparecendo elas, velho. Uma demora, velho. Meu Deus. Leva. Receba. Tem alguém atrás de mim? Só na carinha. Safado esse daqui. Não dá não pra atirar lá não. Ó, tem alguém atrás de mim. Ah, mano, esses caras é muito chatinho, ó. Oxi, ela me matou com... Oxi, mano, isso é muito estranho, velho. Nesse modo aqui não existe pro play, não, filho. Tem dois me atirando. Sai daqui, ó. Ah, mano. Esse cara é mó chato. Deixa eu ver aqui. Vou cooperar, senão eu não vou ganhar meus pontos hoje. Deixa eu cooperar, minha filha. Eu tô jogando de Ada. Meu, me agachei. GG. Eu ganhei. Tananana. Vamos ver quem ganhou. Oxi, mano, eu fiquei em quem? Eu fiquei primeiro, louco. Então, tropinha, não se esquece, mano, de me seguir lá no meu canal Secundário de Lives. Valeu, falou e tchau.